Sai jogando a equipe do Palmeiras com a jogada ensaiada. Tem lançamento na área, o desvio! Peu recebeu. Tá perto ali da grande área. Fez o cruzamento, é pro Paulinho! Nossas desculpas à família do rapaz, que é Cleilton. Tem lançamento na área, tem gol! Nesse jogão aqui, o Porto Velho vai tentando o seu gol nesse segundo tempo. Pode ser agora! Pode ser agora o chance! A chance! Lá vai o Cleilton! Chutou pro Chavão! Ariel, o artilheiro do último campeonato rondoniense, na bola, chutou!